Como é que é, meus putos? Estamos aqui para mais um vídeo. Quem é que, como fala, é Superman. Hoje estamos aqui com uma pessoa que eu não sei não outra vez. Estou a brincar. É, como é aí, malta? Vou dizer já o nome dele. Queres-te apresentar ou apresento eu? Eu quero. Eu sou o Jorginho, youtuber. Yeah, malta, na descrição vai estar lá o canal dele, ok? Passem lá todos, por favor. Vai-nos ajudar imenso. Hoje não vamos moto cria, não. Vamos uma duplas. Malta, ainda não aqueci, ok? Ele deve já ter aquecido. Como sempre. Nem perto, nem perto. Nem perto. A minha primeira partida que eu fiz sem estar contigo foi o hino, mais nada. Ok, vamos perder. Malta, vamos tentar fazer a vitória royal, né? Claramente, já me posso tirar um mute? Aonde? No Discord. No Discord podes... No jogo eu meti a portar para falar com Ok, então fica só a falar no Discord. Malta, o nosso... Malta, nós agora estamos a fazer muito mais notícias. Havia um vídeo que nós fizemos para teste, ok? Não publicámos, pelo menos eu não sei se vou publicar ainda ou não. Mas, nós vamos agora ter Discord. Ok, o Discord ontem ele teve comigo a fazer, até nós temos até uma da minha pai a jogar, a divertir-nos, ok? Tranquilo. E então, o nosso Discord já está feito, agora nós estamos em call falar. Então, vai estar na descrição também o Discord ao partido. Se não tiver neste, vai estar noutro vídeo, mas ao partido está neste. Queres ir para onde? Tanto faz. Tanto faz. Se eu disser que queres ir para o mato, vais? Vai, vá. Diz lá onde é que tu queres ir. Vamos para a cidade da... Cordilheira. Cordilheira. Cordilheira, não é colheira. Eu não disse isso, eu disse cordilheira. Agora baralhaste-me, vai para o caraço. Vai para o caraço. Digo. Anda para aquele lado. Anda para aquele lado. Ou ele vê mal. Ou não sei. Oh, vamos para aquele lado, malta, vamos jogar em time, como se pode dizer, em conjunto. Não vamos cada um para um... Eu caí bem mal. Eu caí aqui, porque... Já caíram na minha casa favorita, os mongoloides. Onde é que ele está? Que eu lhe dou um L2. Nem tem não, L2, tu, L2. Coitada, se não consegues dar um encontro mais deles. Se calhar até dou eu. Deixa eu ver lá, isto está um bocado lagado, é que eu tenho boas sinos abertas e não é normal. Os olha, sabias umas coisas? Tem um gajo. Sim, okay. Sim. Estou todo lagado, só mesmo para te avisar. Já, está o Fortnite ao estou no 90 de ping, 80, 83. É lá, Fortnite. Queres estar mais lagado, Fortnite? Deixa que eu já estou-me habituado a jogar, tipo, a 1000, 6000. O Fortnite já teve bastante ping, ok? É lá, Fortnite. Não, gostei, não queria estar mais lagado. Vá, vem-me ajudar, anda lá. Mas estou tudo lagado. Eu não sei onde é que estás. Ah, tá. Eu estou nesta casa. Estou sem pinga. Teu putz. Me tiro muito balançado. O quê? O tiro deles foram pela parede. Para outro. Ninguém viu nada. Não, pé. Dá-me líder. É melhor. É por causa que senão é que tu deves ter isso na Ásia ou não sei onde. É por isso que nós somos os gajos de pinga, é melhor. Mas pronto, vá. Fogos, Joana, não é? Malta, vou-me pôr aqui uma música para vocês não se incomodarem. Malta, não se esqueçam de deixar o like, se faz favor, já ajuda imenso. Não se esqueçam de... Deixar o like. E o sub? Olá! O sub, ok, malta, bora lá. Ajudem-me. Se vocês já deixaram o sub, vejam se o sininho está ativado. Não está ativado. Se não tiver, ativem. Se não tiverem sub. Se não deixaram like, nem deixar o like. Estão a perceber a ideia? Maltinha, hoje é sábado, se não me engano. Por que é que foi desligado? Eu já não estou legado. Oh, eu tô sem ping! Eu tô sem ping! Fortnite! Vou
tô com o Fortnite. Olha aí. Tá com o iPhone, olha aí. Ó, pera aí, vou ver se eu consigo. Não é normal. Ah, eu tô ouvindo música, deixa eu ouvir minha música. All this money when I grew up I had nothing. Filled with backstabbing, my whole life is disgusting. Can't believe it, gotta thank God that I'm living comfortably. Olha, no teu canal dá para comentar ou não? Dá. Então malta, vão lá comentar no canal dele que vai estar na descrição. Tipo, ideias, digam. Ideias para supermanas, ok. Eu não me digam ideias de vídeo porque eu tenho muitas ideias de vídeo, só que sou preguiçoso para gravar. A mim podem e dizer. E para depois dizer, para depois editar, ainda mais preguiça. Tchau. Não anda mais a sério, então isto que era meu suave. É por cima editar depois, ai. Oh. Vai ser mais uma seca. É tudo sem fim de manhã, é problema da minha internet, só pode. Fecha as cenas. Não, é que eu não tenho nada aberto sem seu Discord. Tá, eu também estava assim há bocado. Tu sabes porquê? Não, tipo, eu passei Twitter e já estava, e também passei a Steam. Eu não sei se é que está mal agora. Mal Discord. Eu já tenho muito, menos mini. Eu estou sempre com o Discord fechado, estás a ver? Mas não pode ser Discord. Com o Discord fechado. Sempre com o Discord aberto. Oh, legal! Mas tu também estou todo a lagar, estou todo a travar. Ok, já está. Parece que o jogo. O jogo está até um bocado mal. Malta, Among Us, ok. Vamos começar a jogar. Se quem quiser vir jogar connosco, diga aí. Malta, adicionei aqui o edu.t, ok. Ele vai estar. T é um E, um D, um. Vai baixar de malta. Um S e um ponto e depois um T. Fácil. Malta, vai estar adicionado toda a gente, ok? Yeah. Se não adicionar, deixem-te like no vídeo dele. Não deixem-te like. É que eu nem sempre estou online no Fortnite. Eu quase todo dia estou tipo a jogar outros jogos com o meu amigo, a ver? Por isso se eu não vos aceitar logo, tipo, digam num vídeo meu e eu vos aceito depois. É menos de 5 minutos que eu vejo. É menos de 5 minutos. Às vezes eles comentam a 1 da manhã e não estou para. Malta, eu não vou estar adicionando ninguém porque eu não tenho bastantes amigos aqui. E depois eu não quero arranjar confusões. Sério. Eu adicionados tenho 356 amigos. Tenho agora 31 online. Tenho. Olha, tenho 65. Tenho uma data bloqueada. Tenho 64 online. Eu já tive muito mal, eu já tive 1000 online. E tipo, estava bloqueado. Tipo, ninguém estava. Eu gosto de bloquear as pessoas. Tipo, eu apaguei, tipo, desbloqueei. Não me spamem muito convites, por favor. Isso é o que eu vos peço, mano. Spamem-me convites, eu juro pelo vosso da casa e vou já um. Oh, que é isso? Que é isto? Tira no meu canal. Malta, alguém ouviu? Que eu disse? Não ouviram, nunca ouviram ninguém. Nada disso, ninguém, ele não faz nada, ele está a meter medo, não, mas ele não faz nada. Mentira. Não faz nada. Senta-te ao pé de mim, se eu... Ah, não vamos. Vem comigo. Aqui está ali o baú. Quem pega o primeiro baú? Anda lá, eu tenho um sítio para tu ir comigo. Espera aí, deixa-me tomar o vídeo. Malta, se querem trollagens aí aqui no meu canal. Não a mim, está bem pessoal? Digam outra pessoa, a mim não.
A minha hora é que é difícil trollarem-me. Quem trollar, podem dizer, não digam as pessoas, mas eu, pá, eu sei mais ou menos quem fazer muitas trollagens. Olha, gajo aqui à frente. Aí, gajos parados, vão aqui, bora, vamos ver. Salta. Está aqui para aí um gajo. Sim? Diz que está aqui um gato, que depois não está aqui ninguém. Tá, eu vi a partir a árvore. Olá, amigos. Vamos tenho 100% de certeza. Não queremos saber do porcaria do anúncio. Cala-te, anúncio. Espera por mim para partir os filhos. Duas equipas de 5 jogadores. Ai, sim, sim. Para ter várias coisas. Ninguém está a ver. Inteligente, estás a ver? Estás a ver? Quem é que é? Sou eu. Ok, estava aqui que gastava. Não, não estava. Eu acabei de vir a partir em uma árvore agora ali à frente. Malta, passem lá no canal dele para verem ali o vídeo. Tem 1 minuto nem isso. Demorou. 1 minuto? Sim, é um vídeo que é 1 minuto, que é de aquele que tu pediste. Só que como eu não fiz. Oh, malta, eu juro que vocês não vão se arrepender. Jura? Eu juro que não vou se arrepender do meu canal. Não, o vídeo dele está simples. Malta, vou dizer a verdade. O vídeo dele está simples, mas está bacana até. Não, podemos dizer nada. É pequenino, mas está bacana. Só que o problema é que... Anda para aqui. Bosta. Não liguem tipo aquela cena que aparece no meio, né? Não liguem, só não ligaram. É só olharem para cima só, assim para as estrelas. Já sei um. Calma. Tem mesmo rechaço nenhum cão, né? Eu sou um cão. 30, deu-me um coisa, eu tenho de curar. Já tá, tô morto. Os dois? Sim. Já morto. Já tem muito. O que foi? Eu quero muito. What? Eu só cheguei aqui, matei? Já te foram isso. Eu dei mão, mas não falha que eu não te chamei. Dá um bocado de pedra. Pedra, por favor. Mas não tenho, tenho só 200. Chega, já não faço. Malta, eu vou começar a fazer muitas trollagens, malta. Eu não vou dizer nomes, senão vão dizer anos. Ei! Não que ela ficar assim parada em vida. I don't want you right now. Desculpa por dizer, mas jogar não jogava nada. Eu tô na rua, procuro up, tô flexível. E tu queres Kool-Aid, então pull up or let me go. E se eu não acordar sóbrio, foi pra não ver esse ódio. Essas quedas deixam-me sábio, enquanto a conta sobe. Eu vou falar do meu cachê, what you talking about? Eu tenho a crua na minha head, what you talking about? Eu tenho a family na bag, what you talking about? Eu só tô cruzando o BM, what you talking about? Freaky, eu sinto-me freaky.
saí do meu quarto só para me tornar o maior da minha city. Também minis. Quem é obstáculos, eu só quero tornar o meu caminho nítido. Quem tem olho rei, eu tornei-me rei nessa terra da miopia. Eu tô à frente da moda, sempre no travão. Então, estás aí? Já, já, eu não vou falar agora, ok? Estás a concentrada? Já. É, lá. Até tenho pena, quando tu disseste concentrada, depois levas sempre uma cena repasa. Ou uma mala boa. Fica normal. Isto são bots a jogar connosco, é. Bots que morrem para uma pessoa que está a 100 de ping. Vai ser snipada neste caso. Vai ser snipada. Snipada? Queres snipada? Ai ai! Mano, pedaço na moça, meu puto. Tens balas de M4. Também não tenho. 33. E aí, já que estou. Sexta derrota, outra. Eu soltei a minha M4. Eu não sei porque é que preciso de médicos, sabendo que eu não posso construir porque estou sem pinga. Atrás. Vamos ter só nós, hein? Tudo agora! Pus muito! Vai, gajo? Pode tocar com o ecrã bloqueado e guardado offline de modo a desfrutar das suas listas em qualquer lado. Faça o upgrade para o YouTube Music Premium. Música sem interrupções à sua medida. Experimente um mês grátis.
Bora rachar? Yeah. Diga, bora. Anda. Pera. Preciso de minis. Antes de rachar. Não vamos rachar. Ok. Preciso de balas de sniper. I get those goosebumps every time, yeah. Aqui balas sniper. Só tenho 5. Agora tenho 11. Make everything for fun. Worry about those comments. I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich. Throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side, yeah. Vamos mais 4. We at the top floor, right there off Duini. Yeah. Oh no, I can't fuck with y'all. Yeah, when I'm with my squad, I cannot do no wrong. Yeah, saucemen in the city, don't get misinformed. Yeah, they gon' pull up on you. Yeah, we gon' do some things you can't relate. Yeah, cause we from a place you cannot stay. Or you can't go, or I don't know. Back the fuck up all me. I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments. I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich. Throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time. I wanna press my line, yeah. I wanna press my. I wanna green light, I wanna be like, I wanna press my line, yeah. I wanna take that ride, yeah. I'm gonna press my line. I wanna green light, I wanna be like, I wanna press my. Mama dear, spare your feelings, I'm reliving moments, feeling more residual. I can buy the building, burn the building, take your bitch, rebuild the building just to fuck some more. I can justify my love for you and touch the sky, forgot to stop the beating wall. Put the pussy on the pedestal, put the pussy on the high hoops, that pussy to die for. That pussy to die for. Heat a pipe, pick the peppers. I can pick your brain and put your heart together. We depart the shady parts and party hard. The diamond shows the hoop forever. My best shot just might shoot forever. Like I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything for fun. Worry about those comments. I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side. I get those goosebumps every time. Tell you twice, I'm real discreet, like a thief in the night. Look, if I call you babe, you babe for the day, or babe for the night. You not my wife, she wanna kill her. So fuck all night, I wanna fuck on the thigh, give me head all night. AP, thank you,
In the hood with the realest. 5K on a dinner. Bring 300,000 to the dealer. I did some wrong, but I'm always right. Said I know how to shoot, and I know how to fight. Olha, eles ficaram a acampar o jogo todo, agora é que vai. Estava sem match. Estávamos sem match, estávamos sem vida, estávamos sem tudo. Olha, eu só vou rentar o PC, tá certo? Vou acabar o vídeo. Ah, será bem ficado. Eu consegui ganhar. Tô bem ficado, né? Vá, não tenho que atenção do vídeo. Deixem um sub no canal, ok? Obrigado a todos que viram o vídeo daqui. Obrigado por terem clicado neste, não em outro. Deixem um like, deixem o sininho ativado. Espero que já deixem o vídeo. Wee! Discreet.